Fala pessoal, bom dia pra mim. Bom dia, boa tarde, boa noite pra quem estiver assistindo. Aqui my name is Fernando Couto, pra quem já conhece. Fazer um voozinho aqui no meu Cean Outer. Pelo menos é assim que se pronuncia no português bem dizido. Não sei qual é a pronúncia dele correta. E aí? E aí, será? Esse aqui é o famoso Ceará que tá descendo aí, pra quem já conhece aqui do Porto do Ceará, Vila Nova, Itaituba, Pará. Fazer um voozinho aqui no meu bichinho, só pra relaxar de manhã cedo. São 7h30 agora, de domingo. Bora, mano! Se deixar, os caras querem fumar de novo ali, né? Solzão quentão, forte. Fazer um outro ângulo aqui, galera. Aí, galera. Outro setorzinho aqui, descendo um pouquinho mais o rio. Aqui no meu bairro aqui, na beira do rio de casa também. O aerozinho aí, só esperando pra decolar. Eu vou guardar meu celular aqui, eu espero que não atrapalhe o vídeo. É, horizonte bem centralizado, câmera bem posicionada. E fazer um outro voozinho aí. A mesma bateria. Tudo linkado agora. Aqui não tem tanto obstáculo como aquele voo que eu fiz ainda agora, que eu costumo sempre voar. E já tá o bicho alto. Galera, aqui é show de bola. Não tem tanto obstáculo. Como eu costumo voar sempre ali. Fazer um pousinho aqui. Vou tentar fazer um voo, um pose próximo da câmera aqui. Bora ver o que vai dar aqui. Tá meio alto. Vai dar não. Vou fazer mais um arcozinho ali. Agora vai. Filé bacana. Devia checar não sei o que aqui, que eu não tô lembrado mais agora. Ah tá, lembrei. Vou colocar meu óculos, pessoal. O sol tá batendo pesado. Espero que não bata no chique da potência aqui. O aéreo não decole sozinho. Assim. Dá pra fazer um voozinho mais à vontade. Vamos lá.
pessoal, esse daqui é um Cian Ute. Eu vou deixar o link na descrição do meu vídeo aí, da onde eu tirei esse aerozinho. Esse aero não foi eu que fiz, eu comprei de um brother nosso aqui na cidade, da Ituapará. Ele sempre me vende alguns aerozinhos, principalmente esses hidroavião. Eu moro na beira do rio, perto da beira do rio aqui, e pra mim é bem mais acessível brincar com hidro. Meu foco daqui pra frente agora vai ser sempre hidro. Tô fabricando lá em casa lá um hidrofoam, pelo menos é assim que se escreve, não sei como se pronuncia no real, mas mais uma vez eu repito, no português bem dizido, como nós diz, né? É hidrofoam que se escreve. Tô fabricando ele na planta mesmo, entendeu? A planta de 100% dele eu acrescentei 37%. Tô fabricando ele com 137% da planta original. E tô fabricando também um Polaris. O Polaris eu não me recordo se eu estou utilizando a planta 100% ou se eu mexi na escala. Mas logo logo eu vou estar fazendo vídeo aí pra galera aí. E vamos que vamos. Vou tentar vir com ele daqui pra fazer uma decolagem bem perto da câmera. Tem a mania de pular um pouquinho esse aero, mas é normal, galera. Pão de manteiga, galera, pra quem já conhece. Só o filé. Fazer mais um voozinho ali e acompanhar aquela rabetinha que vai passando ali. A galera de longe já estão falando lá, aviãozinho, aviãozinho.